Tem um box de demente, computador nova, a vantagem dos arrombados estão em cima dos outros. Olha isso. Olha o que o computador faz. Nojento, caralho. Quanto eu... Ah, peguei ouro sem querer. Mas é isso aí. Fala, pessoal, tranquilo? Hoje trago pra vocês mais um vídeo em busca da Dark Matter, onde a gente vai diamantar a classe de SMG, e todas as classes estão sendo diamantadas ao vivo lá na Twitch, então segue a gente lá, que todo final de semana a gente tá diamantando uma classe, e a próxima classe aí vai ser dos fuzis táticos, então segue a gente lá, eu vou deixar o link aí no comentário fixado, beleza? E, cara, o diamante eu curti bastante aí nas SMGs, não só na Bison, mas principalmente na MP5, acho que é onde se destacou melhor aí o diamante, ficou praticamente inteirona diamante, cara, ficou bem bacana. Obviamente que a camuflagem lá no Cold War acaba sendo ainda mais bonita, só que aqui também tá bem bacana. Eu vou mostrar pra vocês depois a camuflagem lá no Cold War no final do vídeo, então não se preocupem, e lá realmente tá bem mais brilhante, bem mais bonita, mas, cara, aqui também tá bem bacana e eu tô curtindo bastante trazer essa série pra vocês. Tá bem de boa aí de fazer as camuflagens, realmente perto aí da Damasco do Modern Warfare, cara, é bem mais fácil, a Damasco era muito mais difícil, mas obviamente ainda tem a parte das bazucas, que o pessoal fala que no Cold War é bem chato, mas pelo menos até lá tá bem tranquilo aí, eu tô curtindo bastante, e espero que vocês curtam também. Se curtirem, cara, deixa o like, se inscreva se ainda não é inscrito, se acompanha esse canal e ainda não é inscrito, se inscreva, que isso, cara, me incentiva demais a continuar fazendo vídeo pra vocês, e a gente tá quase a 7 mil inscritos, então eu tô muito feliz aí, então desde já muito obrigado, e é isso aí, né, mano, chega de enrolação e bora ver aí a diamantada nas SMGs, então só bora. Então vamos lá, né, molecada, vamos já ver como é que tá faltando aqui. Praticamente todas as challenges que estão faltando aqui da SMG é tiro à distância, então vamos lá. A Milano, se eu não me engano, vamos ver aqui, ó, são 6 kills à distância. A KST4U são 6 kills à distância também. A MP5 é, né, vocês já estão vendo aqui, né. Mais uma vez, eu peguei sem querer, mano. Não tem jeito, mano. Eu sempre pego alguma arma fora de live, velho. Não tem como, mano. Acabei pegando sem querer, eu tava adiantando junto lá com o Nadai e acabei pegando no meio da partida lá, nem prestei atenção e enfim, mano. Né? Tá ligado? A KSP, ó, falta aí, ó, 7 tiros à distância. E a Bison, acho que é por aí também. Eu acho que é 5, na verdade. É, 5 tiros à distância. Mas, mano, tiro à distância Vai demorar, velho, porque tem que esperar o cara passar no spot certo, ó. Esse da escadinha é o melhor que tem, mano. Tipo, é só esperar o cara botar a cara ali, mano. É, tipo, é o mais de boa, eu acho, que é o da escadinha. Olha lá, já foi um já, mano.
É o mais de boa. É até difícil os caras te ver aqui, tá ligado? É, agora me viu. Aí, o que acontece? Se o cara já estiver ali esperando você botar a cara, tem como varar aqui, mano. Se eu não me engano, tem como varar aqui, mas eu acho que com SMG acaba não dando muito certo. Opa. É, já virou o respawn. Como é que vai que esse respawnzinho é o melhor que tem, velho? Vamos ver se os caras me esqueceram desse lado aqui. Opa, mais um. Mais um. Opa, agora sim. Ah, canhão, velho. Nossa, ainda é minha primeira partida do dia, ainda você já sabe, né? A mira tá mais louca que tudo, velho. Olha, será que tem como varar aqui, velho? Acho que não deve ter ninguém pra lá. Olha lá, varei. Varei, aí ó. Tem como varar ali, mano. Nossa, tem cara aqui, velho. Tá, beleza, esse cara desceu. Mano, a gente tem que pegar os spots aqui, velho. E não errar os tiros. Aí ó, dá pra pegar de boa. É só eu voltar a pegar as balas de novo aqui que dá, velho. Aí, ó, mais um. Quer dizer, eu acho que isso aí não foi, não. Ó, nasceu um cara lá. Ó, é super de boa, mano, esse spot, velho. É porque eu tô errando tiro pra caramba, mas... esse spot é o melhor spot que tem, velho. Isso é louco. Opa, já pegamos ouro, agora que eu vi, mano. Salve aí, Kevin, é nóis, mano. Pô, pegamos ouro aqui, velho. Agora que eu vi, mano. Pô, vamos mudar aqui, velho. Aqui é o esquema, mano. É o melhor spot que tem de tiro de distância, é esse aqui, mano. Olha lá, já foi um, já. O problema é que baixo confirmado vira muito respawn. É bom quando é dominação. Nossa, dominação é muito bom pegar esse spotzinho aqui, velho. Ah, virou. Que legal. Eu não tenho wave, não? Olha lá, mano. O respawn nosso tá lá também. Mano, meu Deus. Nossa, dois caras um atrás do outro. Três. Três caras, mano. Três tiros de distância, mano. Nossa senhora, velho. Opa, opa, tem cara aqui, tem cara aqui. Ah, não deu tiro de distância, velho. Mano do céu, três caras nasceram ali, velho. Tá bem aqui no cantinho. Opa, tiro de distância. Será que já pegou, mano? Nem sei. Opa, pegamos, velho. Mais um gol, é. Boy. Agora vamos pra... MP5 já foi, agora a KSP. A KSP é bastante, mano. É, acabou, velho. Mas tá bom, mano. Deu pra pegar duas armas gold já, velho. Nessa partida. Então tá top, velho. Milano. Gold. Aí, ó. Milano de ouro. E a KCT4U de ouro também. Tamo aí. Agora só falta KSP e a Bison, mano. Então vambora. Acho que vai depender muito se você quiser pegar as camuflagens. Sei lá. Olha lá, aqui dá pra varar, você viu, moleque? já peguei um tiro de distância aqui já, mano. Mano, é só ficar atirando aqui igual um louco, mano. Aí pega, mano. Mas aqui é bom também, ó, ficar desse lado. A KSB é bem mais fácil, porque ela é bem forte, né, mano? Opa, varei você também, filhão. Eu acho que os caras deram uma invadida ali. Acho que é melhor olhar pra esse lado aqui agora. Não, ele tira a distância. Eu sei que dá pra varar também. Opa, tem cara lá. Ah, o cara saiu de... Opa, tira a distância, mais um. Acho que eu vou ficar aqui, mano. Acho que aqui tá mais negócio, hein. Ah, o cara querendo rushar pra cá, sai fora. Deixa eu pegar meus tiros de distância. Mano, olha o respawn desse bagulho, velho. Tudo bugadão. Opa, tira a distância. Tira a distância. Sai fora, sai fora. Aí. É, mas eu acho que falta pouco pra pegar tiro de distância aqui pra completar. Deixa eu ver se vara alguém ali. Opa, vara, filho. Quem disse que não vara? Ah, eu vou varar. Ó, tomou uma bala já. Deu hit marker porque é SMG. Se fosse MD6, pegava de boa. Ah, falhou, né? Pô, não entra na minha frente não, na moral, mano. Opa, peguei gold, mano. Ô, louco. Peguei gold e nem reparei, mano. Caramba, a gente fez bastante tiro de distância nessa aqui, então, mano. O respawn virar é meio difícil, né? Os
caras do meu time tá tudo lá, vai virar tudo aqui em mim. Parai, filho, você não sabe quem é inimigo, não? Difícil aí, hein? O cara fica muito bravo. Caramba, essa partida aqui foi triste, mano. Deu pegar só a KSP só, mano. Deu pegar bison, não. Aí, ó, ouro na KSP, então. Cadê aqui, ó? Ourim. Acho que ela não vai carregar, porque, né? Aí carregou, Glória. Agora só falta a bisonha, né? Só a Bullfrog, o sapo boi. Vamos ver quanto que falta do sapo boi mesmo. 5 kills, né? É. 5 tiros de distância já era, mano. A gente pega aí a diamante, velho. Tipo, eu acho que é o respawn mais doido da Treyarch, é o Cold War, mano. Na moral mesmo. Parece muito o respawn de MW, tá ligado? Que respawn que vira do nada. Respawn doidaço, mano. Nossa, mas aí também errei o que sei, hein? Ah, mano, virou respawn? Sai daqui, velho. Nasce lá no fundinho lá pra eu pegar o... Não, tenha fé que agora vai brotar um cara lá no fundo lá. Por favor, deixa eu pegar, mano. Só falta essa arma, tira a distância, mano. Sempre a última arma demora, né, mano? É sempre, é uma maldição. Opa, tira a distância. Será que foi, velho? Não. Acho que falta mais uma. Opa, peguei mais um. Será que foi? Gold. Ah, moleque. Boy. Diamante, meu parceiro. Ah, aqui nós não brincamos em serviço não, parceiro. MP5. A MP5 já de cara vi que deve ser a mais bonita de diamante já. Pelo que eu vi um pouco já. Já vamos ver então. Aqui ó, Milaninho diamante, é, daorinha, hein? Tem bastante parte de diamante, eu acho que eles deveriam colocar mais diamante na arma, tá ligado? Tipo, ter mais partes de diamante, sendo que a camuflagem de diamante. Deixa eu ver, a KCT4U. Ah lá, parece que tem tipo, meio a meio, tá ligado? Tipo, ouro e diamante, tinha que ter mais diamante, tipo, sei lá, botar diamante inteiro na arma, acho que fica da hora também. Acho que a MP5 é o que mais tem diamante, tipo, na arma, assim, praticamente a arma inteira ali, a parte de cima, né? Nossa, a MP5 ficou bonita, hein? KSP. É. E a bisonha. O sapo boi, bullfrog, aí. Isso aí, molecada. Pegamos diamante, velho.